amigos, amigas também, está no ar o programa Palavra e Música, mais uma quinta-feira onde nós estamos juntos, onde nós temos a oportunidade de fazer parte da sua vida. Você deve estar aí almoçando, a caminho da escola, quem sabe, sua mãe deve estar pedindo para você, põe a bolsa, vai para a escola, o ônibus vai passar já, mas nesse exato momento é que a gente entra na sua casa, amigos, para podermos desejar para você tudo de bom, as bênçãos de Deus, riquíssimas sobre a sua vida, que tudo que você fizer, amigo, e amiga também, possa ser coroado de ricas bênçãos e possa dar tudo certo. Esse é o desejo que está mais no fundo do nosso coração com relação a você. O programa Palavra e Música está no ar todas as quintas-feiras, a partir da 1 da tarde, e nós ficamos com você por uma hora onde nós podemos ouvir músicas, essas músicas que também cedidas pelos nossos amigos da TV Novo Tempo, da Associação da Igreja Adventista, que concede a companhia de professores muito especiais para nós, como o pastor que está aqui conosco, o pastor que é da jurisdição deles, programa também, ele está aqui para nos ajudar, para orientar com relação ao estudo das Escrituras, é maravilhoso. E queridos, sempre começamos o programa Palavra e Música com a oração do Pai Nosso. Já é uma tradição, os nossos amigos gostam bastante, principalmente nosso diretor, o Carlos Inácio. Ele não está conosco hoje aqui, mas manda um super abração para vocês. E nós começamos com esta canção, o Pai Nosso, cantado pela nossa querida amiga Elaine. Say
Essa foi a nossa querida amiga Elaine. A Elaine que se encontra agora em Minas Gerais, está curtindo ali um novo lugarzinho onde ela mora com a sua família. Ela é professora, Elaine, e ela dedica a sua vida, ela canta bem a beça. Vocês viram aí, né? A Elaine é uma super cantora e ela é muito gentil, gente. Ela também faz parte do grupo Palavra e Música. O grupo Palavra e Música sai zanzando pelo Brasil aí, espalhando essa alegria que eles têm. E é um privilégio para mim poder estar participando aqui, ajudando de alguma forma. Não é verdade? Eu não posso cantar como Elaine, né? Eu desafino até batendo palmas, mas eu posso aqui elogiar ela, trazer mensagens boas. Quem sabe alguma coisa possa ser bom, não é verdade, né, meu amigo pastor? O pastor já está aqui do meu lado, a Andreazinha também. E, gente, temos abraços especiais para mandar para todos vocês. Temos alguns abraços especiais que são requisitados aqui para nós. Gente, tem o Grupo dos Vieiras. O Grupo dos Vieiras é um grupo muito interessante. Tem gente de tudo quanto é lugar do mundo. Tem gente de Salvador, tem gente aqui de São Paulo, lá de Votuporanga. Tem gente da Alemanha, gente. Sprechen du Deutsch, meine Freunde? Eu acredito que seja assim que se fala. Meu alemão está um pouco enferrujado aqui. E, queridos, nós temos um abração para mandar também para o Silvio, que faz parte desse grupo, ele faz parte desse grupo especial. Ele sempre fala, olha, manda um abraço para mim, manda um abraço para mim. E a gente está mandando para você agora, Silvio, um super abração para você. Tem os nossos amigos que estão em Nova York, nos assistindo pela New York Television. May God bless you, my friends. May God bless you all the time. May the blessings of the Lord follow you everywhere. If you are there in the United States, I recommend you, my friend, that you learn Portuguese. Because you need to understand what we are talking here. Sometimes, I'm going to translate something for you, my friends. But today, I think, my friends, you need to practice your Portuguese. But may God bless you all the time. This, what we are sending for you, a very strong hug for you, my friends. God bless you, your family, and everything you do. E nós temos amigos também na Europa. Os nossos amigos da Europa estão ali nos assistindo pela TV Santarém. A TV Santarém, que fica na Ilha da Madeira, amigos. Olha que legal. Nós estamos mandando super abração para vocês aí, vocês que nos assistem, esse horário que é legal, é importante para nós. Que vocês se sintam abençoados, nossos amigos europeus, portugueses, que estão na África. Que Deus possa cobrir vocês de riquíssimas bênçãos também. E nós temos um abraço especial para mandarmos para Ana Luísa. Ana Luísa, que está com a sua filhinha em São Paulo. Ana Luísa, que agora é a nossa nova amiga. Já estamos mandando um super abraço para você, Ana Luísa. Que Deus possa proporcionar para você experiências maravilhosas. Cobrir você de alegria, você e sua querida filha. Onde você estiver aí, o que você estiver fazendo, sinta-se abraçada por todos nós e pelos amigos e as amigas que agora você vai fazer. Deus abençoe bastante você. E nós temos também lá no Nordeste, nós temos uma amiga especial lá no Nordeste, a Jaque, queridos. A Jaque Martins, que nos assiste agora. Jaque, que Deus possa cobrir você também de riquíssimas bênçãos, que Deus possa proporcionar para você tudo de bom e que os seus planos, minha linda, eles possam ser melhores do que você planejou. É assim que Deus faz, Ele surpreende a gente com coisas melhores do que a gente pensa. Está na Bíblia, gente. Isso está na Bíblia. Não importa o quadro mais lindo que a gente tenha pintado, Deus, Ele tem algo muito melhor para todos nós. E, queridos, e é isso que nós estamos aqui agora, está tudo tá acontecendo aí. Então, queridos, e nós temos também abraços para mandarmos para os nossos amigos que fazem parte da associação. Na verdade, são agradecimentos, não é verdade? Agradecimentos especiais para esses camaradas aí tão importantes que nos ajudam com as mensagens, com os palestrantes. Nós pedimos que Deus abençoe, né? Nós desejamos as bênçãos de Deus para os nossos amigos da Associação Paulistana, porque aqui é no Jabaquara, é uma região de São Paulo e que é jurisdição da Associação Paulistana. Essa é a Associação Paulistana. Já veio aqui pregadores da Associação Paulistana, veio o nosso querido amigo pastor Bechara, escritor de livro, tem conhecimento da cultura árabe, que é um dos nossos amigos, a esposa dele também. Que Deus possa estar abençoando vocês, meus amigos, me lembrando de vocês agora, gostaria de mandar realmente esse super abração para vocês aí.
a respeito, com a sua querida esposa também, a Nájila, que é pianista, escritora. Eles são maravilhosos, eles viajam o mundo inteiro, eles têm, a especialidade deles é culturas no Oriente Médio. Eles já vieram aqui, já falaram. Quem sabe um dia, né, pastor, a gente possa trazer o Bechara de novo, o senhor possa fazer aquela entrevista, não é verdade, meu amigo? O pastor aqui, ele tem vários planos. Nosso pastor aqui é o David Sabino, Davi Sabino, na verdade. Ele tem nos ajudado aqui, ele é da jurisdição da Associação Paulista Leste. Ele está agora aqui no comando das coisas, ajudando no comando das coisas. Ele tem dado para nós essa orientação especial com relação às palavras, essa orientação especial com relação ao entendimento das escrituras. E um desses planos aí que a gente tem elaborado, o pastor já tem dado umas dicas aqui, como a gente pode dar uma aprimorada, uma incrementada aqui, né, pastor? Pode ser essa entrevista, né, meu amigo? Pode ser essa parte da entrevista, tudo mais, trazer os pastores, o senhor vai lá, conversa com eles, entrevista eles. E a gente pode, assim, dessa forma, entender melhor as coisas, como funcionam, não é verdade, queridos? Que Deus possa realmente estar à frente de todas essas coisas. Temos muitos planos, meus amigos, nós temos planos incríveis, temos planos maravilhosos, e esses planos, eles incluem realmente, meus amigos, fazer o que é de melhor, apresentar para vocês o nosso melhor. O nosso melhor nada mais é do que ajudar, servir. Nós estamos aqui para servir também, servirmos a Deus, servirmos a você, servirmos a sociedade. O que nós pudermos fazer para melhorar alguma coisa, queridos, é só entrar em contato conosco. E falando dessa parte de entrar em contato, amigos, nós temos uma página já no Facebook. A página é Palavra e Música, mas essa página ela vai sofrer umas alterações, ela está sofrendo, como é que eu posso dizer para vocês? Ela está sendo reformada. As paredes estão sendo construídas, a gente está colocando umas cadeiras ali para vocês sentarem. E vocês podem estar mandando seus comentários, a gente pode estar transmitindo, fazendo transmissões ao vivo também pelo Facebook, por que não? A gente falou sobre isso, não é verdade, pastor? A gente pode dar uma incrementada nessa parte também. Vocês podem estar mandando suas perguntas ao vivo. A gente tem planos como esse durante a palestra, durante o ensinamento. Você pode estar fazendo perguntas, se você tem uma dúvida com relação, porque os nossos temas de agora, eles estão sendo, como é que eu posso dizer para vocês, tranquilos e leves, mas quem sabe eles possam dar uma aumentada, sabe, desse, como é que eu posso dizer para vocês, aumentar o conhecimento, o grau de teologia e entrar naquela coisa mais escatológica, né, pastor, que aí sim é onde com certeza vai surgir alguma dúvida, suas aí. E queridos, agora essa é a hora que nós vamos fazer uma transição. Essa parte da transição é a hora que nós teremos uma mensagem musical agora. E depois dessa mensagem musical, nós já vamos voltar com o pastor já. O pastor já vai falando e vocês vão ficar na companhia dele, o pastor David Sabino, que é professor de teologia. E ele também ele é responsável pela jurisdição de Vila Carrão, que compreende 4 distritos. Que Deus possa abençoar bastante vocês e curtam a mensagem musical, amigos. Jesus te chama e tu não vens, pra onde vais então? Voltas pro mundo e tudo que contém, mas voltas triste como ninguém. Por que voltar pro frio gelado que destrói? E abandonar os braços de amor do Pai? Por que insistir no que te faz tão mal, no que te rouba a paz? Vem, vem pra Jesus. Vem, vem pra Jesus. Agora é o momento, não podes deixar pra depois. Vem, vem.
deixar para Jesus te chama e tu não vês, pra onde vais então? Voltas pro mundo e tudo que contém, mas voltas triste como ninguém. Junto de Cristo existe sempre um bom lugar, onde calor e abrigo podes encontrar, e onde a vida pode retomar sua força e seu vigor. Vem, vem pra Jesus, agora é o momento, não podes deixar pra depois. Vem, vem pra Jesus, vem, vem pra Jesus. Agora é o momento, não podes deixar pra depois. Jesus te chama e tu não vens, pra onde vais então? Maravilha. Olá, boa tarde. Lindo, hein, José? Lindo demais, lindo demais, amigo, hein, demais. José de Castro. Temos que agradecer. Novo Pastor Tempo, José, né? José de Castro, com certeza. Puxa, amigo. Fantástico, gostei demais. Olha, tem a ver com o nosso tema, né? Tem a ver com o nosso tema. Hoje o tema é perdão. Olha, eu gosto de um tema como esse. Eu gosto de um tema como esse, perdoar. Quem não gosta de ser perdoado, né? Inclusive, José, veja, senso de culpa. Verdade, né? Isso é uma coisa que a gente nasce às vezes, meu não amigo. É? Todo mundo passa por isso constantemente. Quem é que não tem um senso, às vezes, de que fez algo errado? Exatamente. Que não deveria ter feito. Que gostaria de voltar no tempo. Que gostaria de consertar isso. Se fosse possível, daí, né? Não é verdade? É verdade, meu então, amigo. Hoje o tema é sobre o perdão. Esse é um tema totalmente bíblico. Agora, José, eu não sei o que você acha, mas eu fico pensando que grande parte dos problemas emocionais que nós vivemos, temos hoje como população em geral, né? Certo. Deve vir daí, né? Com certeza, tudo tem a ver com perdão, né, meu não amigo? É? Às vezes um coração endurecido, não consegue perdoar. Eu já vi tanto isso, pastor, isso dói no coração, sabe? Eu já vi coisas, já tive experiências em ver pessoas que, às vezes, à beira da morte, não conseguem perdoar, meu amigo. Relacionamentos familiares. E você vê os corações sendo partidos, é? Assim, que nem um efeito dominó, sabe, pastor? Então, acho que pode ser que alguém que esteja ouvindo a gente esteja pensando aí, puxa, que bom esse tema hoje. É um tema que traz muita esperança para o coração da gente. Porque, veja, José, imagina, né? Um relacionamento familiar. Certo. Eu me lembro de uma vez que
que um pai teve um problema sério com o filho o problema foi tão sério, uma desavença entre eles. Uau. E não houve perdão, porque entendi que eles se ofenderam muito além da capacidade de perdoar. Que coisa, meu amigo. E aí o filho foi embora, falou, não quero ficar aqui mais na casa. Acho que quanto maior o trauma que exige o perdão, maior pode ser a bênção ou a tragédia. É isso que eu quero dizer, porque veja, quanto maior for o problema que o telespectador estiver vivendo, quanto maior for a distância eventual pela ausência do perdão, maior será a bênção no perdão. Uhum. Né? Se você perceber que a distância emocional causada por algum problema que existe entre você e alguém, ela está maltratando o seu coração, por que não perdoar? É verdade, meu amigo. Não é? Por que não? Por que ficar sofrendo? Com certeza. Não é? Além disso, tem outro aspecto, né? Eu perdoar você, ou eu perdoar alguém, ainda tem o problema, a questão do perdão de Deus. Né? Ah, isso é muito importante. Que os suaviza, dois estão conectados, né? Né, meu amigo? Os dois estão conectados. Suaviza a nossa vida, nosso fardo de culpas, de problemas que a gente vai arrastando ao longo da vida. É verdade. A Bíblia vai falar sobre isso hoje. Ah, eu estou muito. Eu vou lá. Já vou abrir o celular já. Que bom que você está conosco, hein? Alegria estar com você nesta tarde de quinta-feira novamente. Olha, tem sido uma experiência muito rica para mim estar aqui cada quinta-feira à tarde, que posso estar, não são todas, né? Nessa série de temas sobre a Bíblia, que nos ajudam a entender a maneira de Deus, a entender a vida. Isso é que é importante a gente pensar, né? Então vamos orar antes de lermos o texto que inicia o nosso estudo dessa tarde. Vamos orar. Querido Deus, abençoe o estudo da Bíblia neste momento. Que a tua graça possa estar no nosso coração, enriquecer nossa compreensão das verdades que vamos estudar nesta tarde. Abençoe aquele que está ouvindo, aquela pessoa que está lá do outro lado. Nós oramos em Cristo. Amém. Muito bem. O tema do perdão, né? É um tema muito forte, muito rico da nossa experiência pessoal, né? Quem em algum momento não viveu algum momento de culpa, de ter feito uma coisa errada para alguém ou contra si mesmo, né? Quantas pessoas arrastam um fardo terrível de traumas emocionais, né? Porque esses problemas não resolvidos interiormente, eles trazem problemas externos, nós sabemos disso. Agora, o bom do estudo que nós vamos fazer hoje é que é um tema que traz grande esperança para o nosso coração, porque a Bíblia aborda esse assunto, o assunto do perdão. E nós já começamos dizendo que em Cristo nós encontramos o alívio para as culpas que às vezes fazem parte da nossa vida, né? E há um texto, e eu vou começar com ele, se você tem sua Bíblia, o celular ou tablet, aí se você quiser acompanhar, o livro de Pedro. É a segunda carta de Pedro, aliás, a primeira, o capítulo 2 e o verso 24. Então, a quem você pode confiar problemas como este? Senso de culpa, né? Esse sentimento de que há uma marca entre você e Deus, ou entre você e uma outra pessoa. Como é que você pode resolver isso daí, né? Então, nós estamos falando, evidentemente, muito forte mesmo, desta culpa que existe no nosso relacionamento com Deus, com as pessoas também, mas no nosso relacionamento com Deus. Porque dos estudos que nós já fizemos aqui, você sabe, Romanos capítulo 3 e o verso 23 nos faz uma abordagem muito clara de que todos pecaram, todos, sem exceção. Todos nós já nascemos com uma culpa, porque nós somos filhos de pecadores, nós nascemos sob condenação, a condenação do pecado. Nós nascemos debaixo desta condenação, tá certo? Assim como quem é filho de brasileiro é brasileiro, assim quem nasce neste mundo é um pecador. Mesmo que não tenha pecado, mas tem natureza pecaminosa, nós já estudamos isso, né? Agora, como nos vermos livres deste problema? Olha só, quem é que pode realmente e como é que essa pessoa pode nos ajudar? 1 Pedro capítulo 2 e o verso 24,
repetindo para você que está acompanhando aí, né? A primeira carta de Pedro, Novo Testamento, capítulo 2, o verso 24. Na minha Bíblia, na minha versão, fica mais ou menos na página 192 do Novo Testamento, né? Aqui diz assim: carregando ele mesmo, ele quem? Jesus, carregando ele mesmo em seu corpo, sobre a cruz, os nossos pecados, para que nós, mortos para os pecados, vivamos para a justiça. Por suas chagas, por suas feridas, fomos sarados. Olha que texto poderoso esse, né? Está nos dizendo que em decorrência da culpa do pecado, que faz parte da nossa existência, Deus tomou uma providência, enviou seu Filho, Jesus Cristo, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a oportunidade de reaver sua condição de liberto da culpa, né? Porque só para a gente revisar, quando Adão e Eva foram criados, né, os primeiros seres humanos que habitaram este mundo, eles foram criados perfeitos, sem problema, sem culpa, sem pecado. Uma vez que eles pecaram e nós descendemos deles, né, passamos a nascer filhos de pecadores, portanto, com a mesma doença dos nossos pais, o pecado. Agora, o texto está nos dizendo que em Cristo existe o perdão. Através do sacrifício e do sofrimento de Jesus Cristo, quando viveu aqui na terra e morreu na cruz do Calvário, nós temos a opção, né? Nós temos a condição maravilhosa de podermos viver livres desta culpa e um dia voltarmos a estar na situação original. Porque no estudo que nós fizemos da volta de Jesus, quando ele voltar, o mundo e as pessoas que viveram uma vida com Cristo, elas vão voltar à sua condição original, sem culpa, sem pecado, uma situação completamente diferente desta que nós estamos vivendo hoje. Então, o texto nos ajuda a entender exatamente isso, que ele carregou ele mesmo sobre si, sobre seu corpo, né, as nossas culpas, sobre o madeiro, os nossos pecados, para que nós pudéssemos morrer para esta vida de pecados e erros, e um dia então vivermos para a justiça, que é quando Jesus Cristo voltar, nós irmos para o céu através de tudo que ele fez por nós durante o tempo que viveu aqui, né? Aliás, não só durante o tempo que viveu aqui, nós vamos ver mais para frente que nós não precisamos apenas da morte de Jesus, nós precisamos agora da sua em vida, da sua intercessão. Porque está acontecendo no céu agora um julgamento. Um julgamento, nós vamos ver isso, acho que é o próximo tema, sobre o juízo, né? Está acontecendo um julgamento, porque Jesus está preparando sua volta. Daqui a pouco ele vai voltar, então as coisas têm que estar prontas. Quem é que vai para o céu e quem é que não vai? Nós sabemos que alguns não irão, não seremos nós, né? Pela graça de Deus, nós iremos, porque a gente está buscando viver uma vida com Cristo. E se você ainda não tomou essa decisão, hoje é o dia da decisão, não deixe para depois. Busque a Jesus, busque conhecer sua vontade. Tem um site na internet, né? Procure uma igreja, .com.br, e você pode entrar ali e procurar uma igreja adventista, fazer uma série de estudos, se preparar, se batizar, ser um membro da igreja e aguardar a volta de Jesus numa vida de preparo, porque precisa preparar, porque aquele dia vai ser uma grande festa, né? Não só do ponto de vista social, do encontro de todas as gerações de seres humanos que já viveram. Imagina esse negócio, todos os que já viveram sobre a terra, que encontro que não vai ser aquilo. A volta de Jesus é um negócio espetacular. Então, não será só uma festa nesse aspecto, mas também será a festa da salvação. Porque a humanidade, nós já estudamos, né, vai retornar, vai ser outra vez viver a oportunidade de ser imortal, né, de ter o seu corpo perfeito, tanto do ponto de vista social, físico, espiritual, todos os aspectos. A vida de Cristo vai ser extremamente marcante.
Então, procure a igreja, faça os estudos da Bíblia para você entender completamente os temas da salvação, não é? Passe a viver uma vida com Cristo, de obediência, de cumprimento às suas orientações para a vida dos salvos, né? Daqueles que querem ir para o céu. E aí, quando Jesus Cristo voltar, você não vai ser um estranho para Ele naquele dia, né? E vai ser uma experiência maravilhosa aquela quando nós pudermos encontrar com Cristo, quando Ele voltar nas nuvens dos céus, né? Agora, vamos pensar aqui um pouco. Pastor, a salvação, o perdão, né? Esse perdão que é o tema de hoje, como é que ele acontece? Ele tem um custo? Como é que funciona isso, né? Eu tenho que pagar alguma coisa para a igreja, para Deus? Eu tenho que fazer uma penitência? Como é que funciona isso? Eu tenho que subir escadarias ajoelhado? Eu tenho que pagar para o pastor? Eu tenho que pagar para a igreja? Eu tenho que dar meu carro para esse negócio? Como é que funciona isso daí, né? Vamos ver o que a Bíblia diz a respeito. Vamos lá no livro de Romanos agora. Nós já até citamos o livro de Romanos hoje, né? Num verso próximo do que nós vamos ler. Romanos, Novo Testamento. Pode ir lá na sua Bíblia aí, no seu tablet ou celular ou no computador. Romanos, o capítulo 3. Na minha Bíblia aqui fica na página mais ou menos 120 do Novo Testamento. E o verso 3 e o verso 24. Vamos ler o 23 e o 24. Quanto que custa o perdão? Qual é o custo? É em dólar? É em euro? É em reais? Quanto é que custa? Então diz assim o 23: pois todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Todos os seres humanos pecaram e vivem a condição de pecadores. Agora o verso 24: sendo justificados ou perdoados gratuitamente por sua graça, mediante a redenção que há em Cristo Jesus nosso Senhor. Então, qual é o custo do perdão? Teve custo para Cristo, porque ele pagou com a sua vida, tá certo? Ele pagou com o seu sacrifício. Portanto, o preço já foi pago. Quando vamos a Cristo e apresentamos a nossa súplica de perdão, ele nos concede o perdão gratuitamente. É assim que acontece. Então, você pode entender de forma prática e simples o perdão como algo que você busca em Deus, busca no Senhor. Entende? Você se ajoelha, você liga o seu pensamento, fecha os seus olhos, ora a Deus, ou você está andando aí pela rua, ou você está em casa ou no trabalho, e você se lembra de que tem cometido muitos erros, muitas falhas na sua vida, que você tem andado errado com as pessoas, quem sabe com seu marido ou com a sua esposa, não sei, você está cometendo coisas e práticas que não são corretas, que tem ferido as pessoas, porque nós vivemos diante de Deus, vivemos diante das pessoas, né? Qualquer erro nosso contra outra pessoa, qualquer afronta ou violência contra outra pessoa, uma afronta a Deus. A Bíblia já falou isso. Há textos que nos dão conta de que Jesus disse que qualquer coisa que você fizer contra um dos pequenos de Deus, você está fazendo contra o próprio Deus. Então isso é um erro que precisa de ser confessado para ser perdoado. Então você vai a Deus, né? Você ora, confessa o seu erro e resolve o seu problema com Deus. E aí também resolve com a pessoa, se eventualmente o seu pecado, o seu erro foi contra outra pessoa. Esse é um segundo aspecto, né? Há o aspecto espiritual, da culpa, do erro para com Deus, porque o erro contra uma outra pessoa é contra Deus também. E também há o erro contra a pessoa, que também precisa ser reparado. E aí você vai viver em paz. Deus te perdoa, você resolve as coisas com as pessoas e seu coração está em paz, livre, né? Livre de culpa, de senso de culpa, de dormir sem ter as coisas devidamente resolvidas, né? E você sabe que grande parte das doenças
que hoje se vive, elas têm origem na mente. Mentes culpadas, cheias de problemas, né? Não resolvidos, situações que causam um estresse emocional muito grande nas pessoas. Isso atenta à falta e à ausência do perdão ou da busca dele, causa até problemas físicos, doenças sérias. Você sabe disso, há estudos sérios a respeito desse assunto. Então, você vai a Deus e ele gratuitamente, se você confessa, se arrepende, ele lhe concede o perdão, né? Viver sem culpa, em paz. Agora, como é que é? O senhor já falou aí, pastor, sobre arrependimento, sobre confissão. Como é que é isso aí? Então eu vou a Deus e como é? Se eu não estou arrependido, como é que funciona isso? De onde que vem, né, esse negócio? Eu sei que eu tenho algumas coisas que eu não deveria fazer, mas eu fiz. Então como é que eu tenho que fazer? Vamos ler a Bíblia, o livro de Lucas. É também no Novo Testamento. O livro de Lucas, o capítulo 18, está no Novo Testamento aí na página 70, mais ou menos, né? Qual é a minha atitude? Como é que eu devo? Qual é a minha atitude diante de Deus quando eu for apresentar meu problema, por exemplo? Olha só, capítulo 18 de Lucas é uma história interessante, né? Uma parábola, um conto, né? Que Jesus mencionou no livro de Lucas, capítulo 18, verso 10 até o 14. Eu repito várias vezes o texto para dar tempo de você encontrar aí, né? Lucas 18, 10 diz que dois homens subiram ao templo lá em Jerusalém naquela época com o propósito de orar. Tá certo? Propósito de orar. Um fariseu, que era uma categoria de pessoas naquela época, um tipo de liderança, e um outro que era um publicano, outro tipo de liderança religiosa daquela época. No caso, esse aqui, o publicano, era uma função que ele tinha no Estado, né? O publicano era como se fosse hoje um fiscal. E o fariseu era uma pessoa que tinha um status religioso dentro da religião judaica daquela época. Era um segmento religioso, hoje como tem os xiitas e demais, né? Os radicais. E o fariseu era uma facção, um grupo de pessoas assim que seguiam o judaísmo. E o publicano era um homem público, né? Um homem do governo que cobrava impostos. Então o fariseu, esse religioso, vamos chamar assim, ficou em pé e ele orava da seguinte forma, né? Olha como ele orava, o verso 11. Ó Deus, graças te dou porque não sou como os demais homens. Olha só. Roubadores, injustos, adúlteros, nem ainda como este publicano que eu estou vendo aqui na igreja hoje, do meu lado aqui, né? Então essa era a oração do fariseu. E aí o verso 12. Eu jejuo duas vezes por semana, eu dou o dízimo e etc e tal, né? Essa foi a oração dele. Obrigado porque eu sou demais, né? Entendeu? O espírito da oração dele. Então esse era um religioso muito muito assim consciente de sua própria condição, né? Ele estava se achando muito especial diante de Deus e chegou para Deus e disse: eu sou fantástico, ainda bem que eu não sou como esse que está aqui do lado, que provavelmente, senhor, é um ladrão, né? Porque esses fiscais aí do governo, isso é tudo ladrão, né? Eu não sou um roubador, pelo contrário, sou um homem muito honesto. Então essa foi a oração dele. Agora, vamos continuar. O verso 13 agora introduz o outro cidadão, que era o fiscal que estava ali na igreja também. O publicano, como era chamado, estando em pé, à distância, ele não ousava nem ainda levantar os olhos ao céu, mas batia no peito, dizendo: ó Deus, sê propício a mim, porque eu sou um grande pecador. E o verso seguinte diz: digo-vos, palavras de Jesus, que este desceu perdoado, este publicano,
para sua casa, ele desceu perdoado. E não aquele, o fariseu, porque todo o que se exalta será humilhado, mas o que se humilha será exaltado. Então, qual deve ser nossa atitude diante de Deus com relação à nossa pessoa e os nossos erros, porque nós somos realmente pessoas pecadoras? Uma atitude humilde, de reconhecimento de nossos erros, de nossos defeitos. Não adianta a gente se justificar diante de Deus. É Deus quem nos justifica. Você não precisa se justificar. Então você pode ser absolutamente sincero com Deus. Ele não está interessado em condenar você pelos seus erros. Pelo contrário, ele está interessado em perdoar você. Agora, você precisa se entender um pecador. Se entender uma pessoa que falha, que erra, embora tente acertar, mas erra. Todos somos assim, né? Essa é uma condição na qual nós existimos. Então, a nossa ida a Deus, na igreja, nas nossas orações pessoais e particulares, a gente não tem que bater no peito e se achar grande coisa. A gente não deve fazer isso nem diante das pessoas, imagina diante de Deus, né, que sabe tudo quem nós somos. Como é que a gente pode enganar Deus? Você pode chegar para Deus e dizer: Senhor, eu sou demais, né? O Senhor sabe, né? O Senhor me conhece, eu sou fantástico, né? Eu sou justo, eu não sou incoerente, eu não erro nunca. Quem é que tem coragem de falar isso para Deus? Então seja sincero com Deus. Abra o seu coração e diga exatamente o que Deus na verdade já sabe. Agora ele quer ver se você admite, né? Entende? Eu me lembro uma vez que eu li uma história de uma pessoa, e nós já estamos caminhando para o fim do nosso estudo, né? E ela, naquela época, num reino do passado, o rei costumava soltar um prisioneiro na época do seu aniversário. E ele se disfarçou naquele ano e foi à prisão do reino para procurar uma pessoa que ele pudesse libertar. E ele foi visitando, disfarçado, foi visitando os cárceres, né? Com os guardas ali junto com ele e tal. Ele disfarçado, ninguém sabia quem era ele. E ele foi entrevistando os prisioneiros. E cada prisioneiro que ele entrevistava, ele dizia, ele perguntava: por que que você está aqui? Ele dizia: eu estou aqui injustamente, porque foi uma injustiça o que fizeram comigo e tal. E na outra cela, tudo a mesma coisa. Até um dia, ele encontrou uma pessoa que falou diferente. Olha, eu estou aqui porque eu errei. Eu fiz uma coisa que não deveria fazer. E eu estou aqui porque a justiça está sendo feita. E está certo. Eu tenho que pagar pelo erro que eu cometi. Eu gostaria até de ser perdoado por isso, mas enquanto isso não acontece, eu tenho que cumprir a pena que me foi imposta. E aí o rei se revelou e chamou o carcereiro e disse: esse homem nós vamos libertar, porque os demais não precisam de perdão, eles não erraram. Esse precisa, ele reconhece o seu erro, então ele precisa de perdão. Então é isso aí. Que nós terminamos de ver é exatamente esse texto que nos ajuda a entender qual deve ser nossa atitude com relação a nossos erros, né? Vamos ler mais um texto e daqui a pouco nós vamos ouvir uma música muito bonita. Hoje quem que é, José? É a Beatriz, nossa, fantástico, né? Você vai ouvir uma música linda. Para quem nada tem, Jesus Cristo é tudo. Já vamos ler mais um texto de compreensão do nosso assunto hoje. Então, qual é o sentimento indispensável nessa nossa relação de perdão com Deus? Vamos ler o texto que nos ajuda a entender mais esse assunto, o livro de Atos. Vai para frente um pouco aí no Novo Testamento. É o Atos, o capítulo 2 e o verso 38, né? Na página 100, mais ou menos, aí do Novo Testamento. 2:38, diz assim: respondeu-lhes Pedro, as pessoas que estavam ouvindo o sermão: e aí, o que é que nós temos que fazer então? A gente realmente tem muitos defeitos e erros na nossa vida, o que é que a gente faz? O que faremos? Diz o texto anterior, e aí o verso 38 diz: respondeu-lhes Pedro: arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para a remissão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Olha aí que texto lindo. Esse é o arrependimento,
essa humildade, esse sentimento de repulsa para com o erro que nós cometemos. Realmente eu sou uma pessoa errada, Senhor, me perdoa. O Senhor pode me perdoar e purificar o meu coração? E a Bíblia diz que é certo que isso vai acontecer. Vamos ler mais um aqui lá no final da Bíblia agora, 1 João, lá perto do Apocalipse. Primeira epístola ou carta de João, capítulo 1, verso 9, diz assim, ó, 1 João, capítulo 1, não João, o evangelista, a primeira carta de João, lá perto de Apocalipse, capítulo 1 e o verso 9, a página mais ou menos 190, 200 do Novo Testamento. 1, 9, diz, se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo, para nos perdoar os pecados e nos purificar de todo erro, de toda injustiça, de toda impureza do nosso coração. Então aí estão algumas orientações da Bíblia para a gente entender como o perdão se processa e como ele pode acontecer na sua vida e na minha vida. Vamos ouvir a música? Beatriz vai cantar que Jesus Cristo é tudo o que você pode ter na sua vida, porque com ele vem o perdão, a salvação e tudo o que há de maravilhoso e bom na pessoa de Jesus será seu quando você viver com ele. Ana Beatriz cantando pra gente. Hoje se ouvires a sua voz, não endureças vosso coração. Essas são palavras do Espírito de Deus que outra vez você ouviu. Não resista mais ao convite. Nos braços de Jesus cabemos todos nós. Ele nos restaura com um toque de sua mão. Nos conhecerá sua decisão para toda culpa e dor. Jesus tem a cura para quem quer viver. Da cruz.
música linda, né? Percebeu? Quem tem Cristo? Quem tem Cristo tem tudo. Tem o perdão, tem a paz, tem a alegria de viver. Não viva sem Jesus. Viva com Cristo. Vá a Ele, se você tem condições de orar agora, onde você está, ore a Deus. Diga: Senhor, eu estou aqui, me perdoa os meus erros, né? Eu aceito o seu sacrifício de salvação para a minha vida. Dirija a minha vida, orienta o meu caminhar, né? Passe a viver com Cristo. Ligue, conecte a sua mente a Ele. Procure uma igreja, eu já disse no começo, né? Entra no site lá, procure uma igreja.com.br ou ache uma igreja.com.br, né? E você vai encontrar a igreja adventista mais próxima de sua casa. Chega lá, diz que você tem assistido programas aqui na TV Cinec, também tem a TV Novo Tempo, que você pode sintonizar lá. É o 148 da NET, né? Em outros canais também, em outras produtoras também. Você pode acompanhar a TV Novo Tempo, que é da Igreja Adventista, e você vai ver coisas maravilhosas no conhecimento de Deus para enriquecer sua vida. Que você busque a Cristo, busque o seu perdão, e Ele vai abençoar sua vida. Quero orar com você agora. Querido Deus, abençoe esta pessoa que está ouvindo o programa agora. Não importa onde ela esteja, que a tua graça a alcance. Não importa em que situação ela esteja vivendo a sua vida, seus problemas, erros e defeitos, que a tua graça poderosa possa alcançá-la e salvá-la mediante a sua aceitação, que ela possa ser salva completamente em Jesus, e é no nome dele que nós oramos. Amém. Até o próximo programa. Que Deus abençoe sua vida.